Agora, um recado importante. Você aí de casa, hein? Sente suas pernas cansadas. Ih, olha, pernas cansadas causam dor e desconforto, além de problemas estéticos, como os vasos dilatados e as varizes. Então, ó, fique atenta ou atento a esses sinais e cuide das suas pernas com o creme Vasser. O creme Vasser, ele auxilia no relaxamento de pernas cansadas e inchadas e tira aquela sensação de incômodo e ajuda a prevenir as varizes. Dá uma olhada no vídeo. Por que usar o Vasser Creme? Para deixar minhas pernas bonitas. Para varizes. Para relaxar. Para tudo isso e muito mais. Vasser Creme ajuda na prevenção de varizes, dores, cansaço e deixa suas pernas sempre lindas. Vasser combina em um único produto os principais extratos naturais que ajudam na circulação e dores nas pernas. Chega de sofrer. Use Vasser Creme. Você vai sentir a diferença. É só acessar o site ultrafarma.com.br ou então pode ligar 011 5591 1466 para adquirir o seu. A Ultrafarma entrega em todo o Brasil. Vasser, pernas saudáveis, bonitas e sem dor.